errado, dois eixos que se cruzaram deram início à utopia, que transformou o Cerrado numa estrada para o Brasil do futuro. Atrás do sonho de Juscelino, veio gente do norte, do sul, de todo o país. Homens e mulheres que enxergaram aqui a possibilidade de uma vida nova. Meu marido tinha vindo antes e me escrevia muito, eu morava em Belo Horizonte, né? Ele me escrevia muito contando como era, né? E que ele achava lindo, que o pôr do sol, ele acordava de manhã e via o sol na altura da cabeceira da cama dele, que ele morou em acampamento, e eu fui morar em acampamento também. Era nosso sonho chegar em Brasília. Vivíamos no Rio, uma vida bem atribulada, bem movimentada. Chegamos em Brasília, para nós era assim, uma grande fazenda para criar os meninos. Brasília não tinha nada, nada. Para comer, comprar coisa para comida, essas coisas, tinha que ir para Brasília comprar. O plano piloto não existia, só existia a Cidade Livre. A Cidade Livre era uma cidade de madeira, né? Então eram feitos galpões grandes de madeira e alugava-se uma sala. Então a moradia era uma sala, onde a gente fazia... Essa sala era um dormitório, era uma cozinha, era tudo ali, né? Para quem não tinha meio receio, não ligava muito para conforto, não ficaria. Dificuldades e também emoções. Pensa uma menina que nunca tinha vestido um vestido de baile. E eu ponho o meu primeiro vestido de baile. Uma menina que nunca tinha posto sapato alto. E essa menina põe vestido de baile toda de branco e o vestido de sapato alto e foi para o Palácio do Planalto. Para o baile, dia 21 de abril. De 1960, 55 anos atrás, o baile que o presidente e Dona Sara, o presidente JK e Dona Sara ofereceram. A maior emoção que nós tivemos em Brasília foi a inauguração, claro. Porque depois de você passar esses anos só vendo construções, e a inauguração foi um ato assim fantástico. Pessoas de os embaixadores, representantes de países, desfilando de casacas naquela poeira, né, naquelas pistas todas cheias, empoeiradas. Uma coisa assim, um fenômeno em pleno centro do Brasil, era uma visão fantástica. Um pouco de como viviam as candangas nas décadas de 60 e 70... estão nessa exposição no Senado, que celebra os 55 anos de Brasília. São fragmentos de histórias pessoais que mostram a força das mulheres na construção da cidade. A gente tem que mostrar o protagonismo feminino, né? E essas mulheres, elas estavam muito à frente do seu tempo. E se a gente não reter essa história, a gente perde. A Praça dos Três Poderes estava toda no chão. Depois o lago foi sendo formado e isso foi crescendo. E hoje é essa nossa Brasília que está aqui. Vivo aqui há 56 anos, muito feliz. E espero que todos que venham encontrem essa mesma felicidade que eu encontro aqui.